Olá, gente. Estamos de volta com mais um Aventuras no Coração do Brasil. E, como prometido, vamos mostrar hoje a atualização do Touristrem em Miguel Pereira, no Rio de Janeiro. Então, a gente vai exibir imagens e comentários sobre as imagens do Matheus Figueiredo, que nos manda sempre vídeos com atualizações através do seu blog Trem da Serra do Rio de Janeiro e da sua página no Facebook. Curta lá, acompanhe o blog dele, que tem sempre atualização do Touristrem e do turismo em Miguel Pereira também, da história também do trem e do turismo de Miguel Pereira, ok? Então, vamos ao vídeo. Para quem está querendo saber quando será inaugurado, os testes já começaram. A 250 e um carro de passageiros já foram empurrados de Governador Portela a Miguel Pereira pela locomotiva manobreira Stolz. E as obras em Governador Portela continuam a todo vapor. Nosso amigo Matheus Figueiredo fez imagens do progresso dessas obras, mostrando os vagões antigos abandonados e agora resguardados na extensão da linha entre Governador Portela e o início da Serra de Miguel Pereira. Inclusive o triângulo de reversão.
Enquanto a segunda linha, que fica paralela à linha principal, vai para o antigo galpão de manutenções, o reativando novamente. Em Miguel Pereira, o girador é testado aguardando a chegada da 250 e do carro de passageiros. No centro da cidade, a locomotiva 250 fez os testes no girador e em breve será movida até o trecho de linha em frente à rua coberta, onde vai ficar em exposição permanente. Uma pequena linha foi construída para ser utilizada como recuo pela locomotiva enquanto os vagões serão conduzidos para a estação por uma locomotiva manobreira a diesel, para que a fumaça da locomotiva a vapor não chegue até a rua coberta. Essa linha tem cerca de 20 metros de comprimento e fica em um ângulo que a locomotiva pode acessar apenas movendo o girador, podendo entrar de frente ou de ré. Geralmente um girador costuma ter 12 linhas ao redor para que o veículo na ponte possa usar qualquer uma das vias. Em Miguel Pereira, só será necessário esse pequeno trecho. Nas imagens mostradas aqui, é possível ver melhor o ângulo em que a linha principal e a linha de recuo estão dispostas em relação ao girador. Além de ser usado para a manobra das locomotivas, a ponte do girador também é necessária para conectar a linha da passagem de nível com a linha da estação. Então é isso. Mostramos o conteúdo dessa semana da atualização do Tour Estranho Miguel Pereira. E se você gostou, deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal se você não for inscrito e ative todas as notificações, ok? E em breve teremos a inauguração do Tour Estranho, a tão esperada inauguração do Tour Estranho, que está prevista para abril, né? Vamos ver. Então fiquem com Deus. E até o próximo Aventuras no Coração do Brasil.